Olá, bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje, ele vai ser um vídeo que eu tô querendo fazer já há bastante tempo, na real. Pra quem não me conhece, meu nome é Isabela Canani, eu danço, faço covers pro YouTube e também faço coreografias próprias minhas. E uma coisa que eu queria fazer já há um tempo e que algumas pessoas também me pediram foi pra mostrar como que eu crio minhas coreografias, qual é o meu processo criativo. Então, lá em maio, eu comecei a coreografar Hot, do Twice, e eu quis então gravar como que eu criei ela. Eu resolvi então me gravar falando minhas inspirações, contando como é que eu criei a coreografia e mostrar uns clipes curtos do processo em si, lá de maio, junho, quando eu criei essa coreografia. A coreografia é Hot do Twice e tem o vídeo no meu canal, o vídeo que a gente gravou, eu com o meu grupinho. Pra quem ainda não viu, eu vou deixar o link na descrição, vejam porque tá muito lindo. Então vamos começar. Como é que eu crio minhas coreografias? Basicamente, algum dia eu vou estar lá no ônibus, eu vou estar em casa fazendo nada e eu vou escutar uma música pela primeira vez. Minha cabeça já começa a criar coisas. Então é assim que surge a primeira inspiração. Aí o próximo passo é pegar e colocar a música e tentar fazer um freestyle. No caso, eu sou péssima em freestyle, mas o freestyle é mais para sentir a música. E do freestyle, por mais ruim que ele seja, eu vou pegar algumas partezinhas que eu gostei. De 3 minutos de freestyle, eu pego, sei lá, tipo 15 segundos no máximo. Daí eu me baseio dessa primeira coisa para criar o resto. Mas eu vou mostrar umas pequenas partes, só tipo as coisas que acabaram na versão final. Não exatamente igual, mas parecidinho. No K-pop, uma das coisas mais importantes é o point dance, que são os passos que se repetem várias vezes, que gruda na cabeça do povo. Então a gente sempre vai associar, por exemplo, isso aqui com o Titi do Twice. Ou isso aqui a gente vai associar com o Nomu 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 do IOI. Quando eu crio minhas coreografias, eu também penso nisso. Pro point dance de Hot, eu queria fazer alguma coisa que tivesse relacionado a calor, né? Porque Hot. Mas eu acho isso aqui muito clichê. Então a primeira coisa que eu criei, que eu tava olhando e eu fiquei: nossa, que grande bosta. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Eu criei isso aqui agora, mas eu não sei se fica muito ridículo. Banira, ha, baby. Então é, eu criei um isqueiro com um foguinho aqui. Péssimo. Mas eu acabei mudando, felizmente, e acabou ficando Banira, ha, baby. Acho que deve ser bem óbvio. A gente toca em alguma coisa quente, au, se queima. E abana a mão. Então é só tipo a gente: au, me queimei. E depois do freestyle, o terceiro passo, eu pego uma pequena parte da música, tipo, digamos, os primeiros 5, 10 segundos. E eu fico repetindo essa parte várias e várias vezes. E criando vários e vários passos até eu fazer um passo que eu acho que combina mais. Não é um processo longo. Vou mostrar um pouquinho só pra vocês terem um pouco de noção. Que eu levo muito tempo fazendo a mesma partezinha 30 milhões de vezes para poder seguir para a próxima partezinha para fazer 30 milhões de vezes e assim por diante. O pai não faria isso, meu filho. Aí eu vou fazendo assim, partezinha por partezinha, até eu terminar a música. Simples, não é? Agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês uma comparação, porque obviamente a primeira versão que eu crio nunca vai ser a versão final. Sempre acaba tendo passos que eu não gostei, que eu acabo mudando. Algumas mudanças são bem sutis, tipo uma mão que era assim, virou assim. Então eu vou mostrar um pouquinho dessa comparação pra vocês.
então vamos partir para as inspirações. De fato, eu vou falar de cada partezinha da música, o que eu pensei enquanto eu tava criando aquilo. O início eu lembro que eu achei difícil, porque é um ritmo meio parado e repetitivo. Então eu já pensei logo de cara que no início eu queria alguma coisa mais dinâmica. Daí dá pra ver que na música tem muito esse elemento do... Então o início todo foi baseado nesse movimento aqui. Eu queria tentar fazer, tipo, tentar escrever Twice. Ou tentar fazer a inicial de cada integrante, mas... não deu certo. Acabou que só ficou isso aqui mesmo, só que com formatos diferentes. A parte da mina foi criada em conjunto com o meu amigo que fez a parte da mina, né? Na parte que ela fala pink, blue, black, white, eu não sabia muito bem o que fazer. E daí o meu amigo sugeriu fazer o figurino dessas cores. Então, preto, branco, rosa e azul. Pink, blue, tá certo. E daí nessa parte que ela canta isso, ele apontar pro corpo dele. E eu achei genial fazer o figurino das cores. E na minha parte, que eu faço a Jonghyun, a única inspiração de fato que teve foi color, alright. No caso, isso aqui, eu procurei na internet, é cor na língua de sinais da Coreia. E tem duas coisas que eu acho pontos muito fortes dessa música. O primeiro é o estalar de dedos, e o segundo é o yuhu, que elas falam várias vezes durante a música. Então eu queria alguma coisa que marcasse esse yuhu. No início eu tinha colocado assim, tipo, yuhu. Mas eu achei, sei lá, muito sem graça. Então o que eu pensei? Eu lembrei que o Twice tinha uma música chamada Uhu. Eu fui ver o vídeo da apresentação de Uhu pra ver se tinha algum passo que eu poderia colocar. É uma coisa que eu gosto muito de fazer nas minhas coreografias. Colocar passos que remetem a outras danças desse mesmo grupo. Então eu fui assistir o vídeo de Uhu e eu roubei esse passo. Aí a próxima parte que teve inspiração foi a parte da Sana, que ela fala, tá todo mundo me olhando, e eu quis fazer a formação, um círculo em volta dela, porque todo mundo me olhando. Só que daí pra dar um contraste, digamos assim, eu não coloquei todo mundo olhando para a Sana, eu coloquei a gente virado de costas. Eu digo que é pra dar um contraste, mas na real é só porque eu perguntei pro meu grupo e eles disseram, ah, acho mais legal de costas. Até pra dar um destaque na menina que fez a Sana, né? E na parte da Sana eu também coloquei uma inspiração de Fancy. Aí a Pong que faz a Sana, faz isso aqui. Tutu. Porque a Sana fala de olhares que estão me olhando. E daí eu coloquei aqui pra ela fazer igual a Fancy. O primeiro refrão, a única parte que teve inspiração foi o finalzinho. Que a gente pega, olha no espelho, coloca a mão na cara. Porque a gente é hot. E é só isso, basicamente. No segundo verso, a Dewey fala que mesmo usando roupas comuns, ela é muito gata. E que ela é perfeita da cabeça aos pés. Então eu coloquei duas pessoas pra pegar e fazer oh! Pra Dewey. Tipo, oh, estou espantada com a sua beleza. Aí na parte da Momo, ela diz que as pessoas se apaixonam por ela. Só que o verbo que usam em coreano é saranghaepajida, que é cair no amor, ou fall in love. Tá, a gente tá caminhando, daí quando ela fala que as pessoas caem por ela, se apaixonam, a gente foi pro chão. Aí a próxima parte, que é a parte da Jonghyun, ela fala, se eu estou parada ou se eu estou me movimentando, todo mundo está me seguindo. Eu levanto, fica só eu de pé, e daí eu coloquei o povinho, que horror, meus amigos, que ainda estavam no chão, eu coloquei eles pra ficar parados, quando ela fala, se estou parada, e daí no, se estou me movimentando, eles fizeram freestyle. Então, inicialmente, eu queria ter colocado mais um passo, que era as pessoas apontando pra mim, e também isso aí ia remeter a Fancy, porque todo mundo aponta pra Jonghyun e Fancy, né? Mas eu acabei esquecendo desse detalhe, então ficou de fora na versão final, porque eu me esqueci. Segundo refrão, uma coisa que eu também gosto de fazer é fazer refrões diferentes. E na música tem esse barulhinho. Pareceu perfeito pra fazer um canon. O que é um canon? É quando as pessoas fazem o mesmo movimento, só que um de cada vez. Eu então fiz três grupinhos. O grupo da direita dançou só eles três. E daí o canon foi nesse sentido. Então o canon comandava, enviava a dança pro outro grupo. E daí, pra não ficar só canon de um lado pro outro, esse canon eu fiz de fora pro meio. Até porque eu queria enviar o movimento pro grupinho do meio. E ainda nesse refrão, as pessoas do meio estão abaixadas e a gente tá virado pra esquerda. E a gente faz cabeça pra baixo, cabeça pra cima. O povo de cima tá virado pro outro lado e a cabeça vai pra cima e depois pra baixo, criando meio que um efeito de gangorra. Era isso que eu queria pra essa parte. Eu acho que ficou muito mais visualmente interessante do que se eu fizesse todo mundo pro mesmo lado, fazendo a mesma coisa. Uma coisa que eu gosto de trabalhar é fazer passos no instrumental da música, não tanto na voz. Na ponte, então, volta a ficar bem saliente isso aqui. A mina tá cantando sua parte lá,
e a gente tá fazendo passos marcadinhos nesse som. E daí, muda o som que a gente vai focar. Na parte da Nayeon tem um... Não sei imitar isso. Tem um... Vocês conseguem ouvir esse som, né? Que tem... Que parece que é um som que tá crescendo. Então eu quis focar nesse som, que também me deu muito uma ideia de canon. Então eu coloquei mais um canon. Quer dizer, mais dois canons, né? Só que em vez de fazer os dois pro mesmo lado, eu quis fazer um bate e volta. Então o canon foi pra cá, bateu lá na Momo, voltou pra cá o canon. Aí o último refrão, eu quis fazer algo interativo com as pessoas que estavam de pé. E daí tem as pessoas que estão no chão. Naquela época eu tava muito afim de fazer coisa no chão. Mas hoje em dia eu acho que eu não colocaria chão nesse último refrão. Porque eu acho que ficou um pouco desconexo o povo do chão e o povo de pé. Acho que não bateu muito. Então isso faria diferente. No finalzinho desse refrão eu repeti a parte do espelho lá do primeiro refrão. No primeiro refrão eu foquei no... Nesse último refrão eu quis focar em outro som dessa mesma parte, que é o... Tan, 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 hat. E finalmente o dance break. Uma parte que teve inspiração foi a jogada de cabelo, que originalmente não tinha essa jogada de cabelo no dance break. Eu acho que teve um dia que eu tava assistindo alguma coisa de drag queens e elas batem muito cabelo, né? Então eu quis colocar um bate de cabelo no dance break. Aí a segunda parte do dance break, essa partezinha aqui, foi inspirada em Navileira do G-Friend. Foi meio que acidentalmente, porque eu criei isso. E outro dia, que eu tava ouvindo Navileira, eu lembrei, bah, tem esse passo igualzinho em Navileira, né? Foi daí que meu subconsciente tirou. Tudo bem. Enfim, foram essas as inspirações de Hot. Agora, informações aleatórias. Cada pessoa canta sua parte, né? Eu não gosto de coreografar solo, mas é porque eu acho que solo, justamente, é a única oportunidade que a pessoa tem pra ser um pouco mais livre, pra poder se expressar. Então eu gosto de deixar os solos livres. A pessoa que tá ali dublando faz o que ela quiser. 90% dos solos das minhas coreografias em grupo é a própria pessoa que criou. Eu gosto de ver o que as pessoas criam, sabe? Eu gosto de ver o que elas fazem quando elas têm essa liberdade artística. E normalmente saem umas coisas muito legais. Agora, coisas que eu mudaria nessa coreografia se eu refizesse ela. Formações. Não as formações em si, eu acho que as formações foram bem pensadas. O que não foi bem pensado foi as trocas de lugar. Era a minha primeira vez coreografando para um grupo tão grande, né, 9 pessoas. Então eu não tinha muita noção de quanto tempo leva para ir de um lugar a outro. Eu não considerei que a gente ia ter que tentar achar um jeito de não se bater. Então eu coloquei as pessoas muito correndo de um lado pro outro. Isso é uma coisa que eu mudaria. Eu tentaria fazer as trocas de lugares mais simples. Ah, é uma última coisa. Eu sempre coreografo e faço as formações pensando como se eu estivesse coreografando pro Twice, né? Ou pro EXO, pro CLC, whatever. Eu sei que eu não estou, de fato, coreografando para o Twice. Mas... fake it till you make it. Então eu sempre levo muito em consideração as posições delas. Então no dance break, obviamente, a minha amiga Maki está no meio, porque ela fazia a Momo, que é a main dancer. É, de fato eu não estava coreografando para o Twice, mas é assim que eu crio as minhas formações, pensando nelas. Mas se o JYP quiser me contratar, eu estou disponível, estou na Coreia agora, o meu número é 010-7. Eu gostei muito de fazer esse projeto e eu sou muito grata a todo mundo que passou por esse projeto, que não foram só as 8 pessoas que estão no vídeo, né? Teve mais gente que acabou tendo que sair. Eu sou muito grata a todo mundo por ter topado e por ter confiado nas minhas habilidades. Tem todas as formações aqui. Sempre dá mais ou menos umas 3 páginas de formação. É aqui, não dá pra... vocês não vão entender, mas é tipo o início. Normalmente, primeiro coloco só o meio, que é quem tá cantando, né? E depois eu distribuo as outras pessoas, tipo... Mas eu coloquei a Jiwoo aqui porque é a parte dela. Mas logo depois vem a parte da Momo. Eu vou colocar a Momo perto da Jiwoo na posição anterior, pra ficar fácil dela ir pro meio. Então esse foi um pouquinho do meu processo criativo para Hot do Twice. Espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de assistir o vídeo inteiro que a gente gravou de Hot, porque tá muito lindo, tá? Então até a próxima.